Hello, bom dia! Bem-vindos ao vlog número 2 de Atenas, porque já é um vlog de Atenas de 2019, mas agora temos Atenas versão inverno, que não é bem inverno, como conseguem ver, que é tipo, estou de camisinha e camisolinha e estou ótima. Chegámos ontem a Atenas, hoje é sábado, chegámos ontem. Na verdade nós devíamos ter chegado tipo a meia da tarde, mas o voo atrasou, tudo. Pronto, ainda fomos a um bar. Houve um bar que eu fui quando estive cá uns anos atrás, que era o M&S, que é um bar mesmo em frente à Monastir, eu não vou dizer os nomes bem, já sabem, em frente à Monastir aqui, a praça Monastir aqui, pronto, que é uma das principais de Atenas. Há lá um monte de bares com vista para a Acrópole e eu lembro-me especificamente de ter ido ao M&S e então ontem, como já chegámos um bocado tarde, já não dava para fazer muita coisa porque já não havia luz do dia. Então aproveitámos para ir beber um drink, na verdade dois drinks, a esse bar M&S. Portanto, eu vou pôr agora aqui a vista maravilhosa do bar, porque aqui é mesmo giro. Então a música está muito alta, mas é por aqui que vocês entram, no M&S Rooftop Garden. Portanto, entram por aqui, depois sobem até ao quarto andar e vão lá para cima para aquele bar maravilhoso. E aqui em frente, eu não sei se vocês me conseguem sequer ouvir, aqui em frente, não sei se viram já o vlog, eu por acaso não sei se no outro vlog, não fazia vlogs na mesma dinâmica que faço agora, mas este é o melhor sítio de gelados, este Ice Roll, que é, pronto, é aqui na mesma rua, não é? Este brunch também é fixe. E ali à frente tem a Monastir aqui, que eu não sei dizer bem, Square. Pagámos tipo 6€ por uma sidra, que para aquela vista, tipo 6€ por uma bebida é super ok, porque é mesmo uma vista muito gira e até nem estava muita gente, embora fosse sexta-feira à noite, havia muita gente na rua, mas não estava muita gente para entrar no bar, então entrámos numa boa. E agora é sábado, entretanto já é hora de almoço, nós atrasámos um bocado de manhã, entretanto fomos também a uma loja de discos, o BF, eu acho que já vos tinha dito, um bocado viciado em música e então já deixou lá tipo uma nota preta na loja de música, portanto acabamos por perder mais tempo, mas está-se bem porque a cidade é fixe, pequenina e vê-se bem. E estamos aqui então para o fim de semana, eu na verdade vou ter que ficar mais um bocadinho, mas tecnicamente estamos cá, vá, fim de sexta, sábado e domingo à noite. É isto, agora estamos aí para a zona principal, a tal Monastir aqui. Vamos ver as cenas básicas, eu acho que são tudo coisas que eu já vos mostrei, mas eu vou mostrar de novo, porque Atenas é bem giro. Lá está, é aquelas cidades que tipo, há bem gente que não gosta, ou que diz que não vale nada a pena, eu gostei bem. Não vi as ilhas, obviamente, que supostamente é o show da Grécia, mas eu Atenas, não sei se era por ter expectativas baixas ou não, eu gosto muito da cidade. Claro que acho que em verão faz muito mais sentido, porque é uma cidade mesmo típica de verão, eu achei. Mas agora em fevereiro também se faz muito bem, porque estão tipo 18 graus. Está-se muito bem na rua, assim. E as coisas são baratas. E as passagens muito são baratas. E os hotéis são baratos. Pá, as passagens não são assim tão baratas. As passagens não são assim tão baratas, é um facto. Porque, que se note, porque agora já vou direto e há poucos voos diretos de Lisboa para Atenas, que é uma viagenzinha de 3 horas e 55. Eu quando vim cá, há uns anos atrás, foi muito barato, efetivamente, mas eu tive que fazer escala em Madrid porque não existia voos diretos. Agora aqui há. Os voos não são a coisa mais barata, mas os hotéis são, a comida também. É isto, vou-vos mostrando. Vamos dar uma voltinha agora pela tarde e ver ali a zona central. E é isto. Até já! Primeira parte do Flea Market, que é aquele mercado que eu vos disse ontem que começa numa rua e vai até outra. Claro que já gastámos dinheiro em coisinhas para dar às pessoas. Isto é bué de giro. Bué de giro. Já comprámos ímãs, sabonetes. Não comprámos mais, na verdade. Mas eu quando estive cá comprei 1€ estas bolsinhas e dei tipo a bué de pessoas para tipo usarem como porta-moedas, com fecho. São muito giras. As azulinhas, as verdes são bué giras. 1€ cada uma. Comprei umas sandálias muito giras quando estive cá. Todas em pele e não sei o que de verão, que ainda estão intactas. E custaram tipo, sei lá, 10, 15€. Foram assim super baratas. E isto é muito giro. Muito típico, mas muito giro. Viemos fazer um suminho de frutinha fresca aqui neste sítio, que eu não sei dizer o nome. Bem, eu já vos mostro. Mas já, é este sítiozinho. Elas fazem aqui com as frutas. Eu pedi um grande, 3,60€, e escolhi três frutas. No caso, escolhi
Portanto, cenouras, mandarinas e kiwis. Se vai ficar bom, não sei, mas vamos descobrir. Muito fixe. E ali dentro tem tipo cafés e comidinhas. Estamos quase, quase a chegar à Acrópole. Já se começa a ver bem a cidade. Muito giro. A Acrópole está literalmente aqui em cima de nós. Por acaso agora não conseguem ver porque estão aqui boas árvores, mas olha, aquilo ali em cima já é a Acrópole, portanto. Vamos continuar a subir. O tempo está muito agradável. Vamos continuar a subir por aqui fora, chegar até lá acima. E aqui, muito curioso, porque tem uma vista muito, muito gira. Só pela cidade. Agora, da outra vez eu estive em agosto e estava ventoso, agora é fevereiro, mas sempre ventoso. Tive muitas árvores, sempre muito, muito ventoso cá em cima. A vista vale muito a pena e é muito engraçado porque depois no topo das montanhas vê-se neve e tudo, os contrastes. Aqui em baixo é a Ágora, que eu fui da outra vez e não achei grande cena, porque é basicamente o jardim da Acrópole, só que só tem pedregulhos. A única coisa que tem inteira é aquele templo ali. Mas pronto, é isto. E agora vamos até à Acrópole. Temos aqui primeiro o anfiteatro, que não dá para entrar, ok? Há aqui uma grade, mas dá para ver. É o alto, isto é muito alto mesmo. Here we go. Estão a ver aquele pedregulho ali? Era onde nós estávamos há bocado a tirar fotos com a vista. E agora parece que está bem abaixo, né? Está tipo ali. Mas aqui nós estamos ainda mais acima. É tão giro isto. Só a deschilar numa pedra com mais de, sei lá, 5 mil anos. Não sei. Na boa. Vocês pagam para ver, eu durmo aqui de borda. Because I can. Because I am kitty. Because I am precious. The kitty is precious. Temos também aqui o templo da Atena. E atrás de nós temos o Partenon, que está tudo em obras deste lado. Estão a ver? Mas daquele lado não. Continuamos por aqui por cima. Com uma vista linda sobre a cidade. A vossa menina foi à casa de banho. Portanto, agora entretém-se um bocadinho comigo. Podem ver? Estamos cá no topo da Acrópole. É só para ter uma ideia da vista completa. Oh não! Siu! Oh não, Sil! Ah, Sil! Que terror! What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Oicos. Eita! Então encontramos este sítio que se chama Souvlaki. Pedimos uns giros com chicken, batatas, umas espetadas de Souvlaki, ou raio, como isto se chama, mais molhinho. Isto foi tudo 9€, mais duas águas. Com as águas, 9€. Meu Deus! Este é o nosso. Temos ali manga, caramelo salgado, e agora falta o kiwi e o leite de coco, que são os nossos ingredientes. Inicialmente nós tínhamos escolhido pêssego e kiwi, mas não havia pêssegos, então ficou assim. Será que vai ser bom? Não sei. Vamos descobrir. Leite de coco, fica este nosso lado. Vamos lá ver se segue aqui alguma coisa de jeito. Muito giro.
Chegámos ao hotel, fim do primeiro dia, e o gajo foi muito produtivo. Não liguem tipo, ali à quantidade de vinis na cama, mas o gajão, como vos disse, gastou dinheiro em vinis, estão ali todos em cima. Fim do primeiro dia, como estava a dizer, foi um dia muito produtivo. Este quarto é bastante estranho, by the way, acho que vos tinha mostrado. Não fomos nós que escolhemos um quarto com cama de casal e um beliche. Tipo, simplesmente fizeram-nos o upgrade porque lhes apeteceu, então agora temos quatro camas e somos só dois. I don't know. Fim do primeiro dia, acho que foi muito produtivo. Na verdade, ficaram-nos a sobrar para aí 3 ou 4 coisas para ver amanhã, portanto amanhã já vai ser, é o último dia, já vai ser um dia mais de chill. Acho que vamos amanhã ao brunch. Hoje acabamos por não ir. Há um brunch que eu gosto muito ali ao pé da Monastraki Street, Monastraki. Há ali um brunch muito bom, porque hoje não dava, porque nós hoje já saímos muito tarde do hotel. Mas amanhã, como temos que fazer check-out às 11 da manhã, acho que será talvez um bom dia para irmos ao tal brunch. Não sei, acho que temos tipo mais um ou dois barros para ver. Estou a ver um chá, claro. E sinceramente a maior parte das coisas ficaram vistas hoje, pelo menos as que tínhamos na nossa lista. By the way, quis dizer, e por isso é que eu tipo fiz esta parte do update vlog, tu vês sobrancelhas? Eu acho que vocês nesta altura já viram o meu vídeo a experimentar o brow lamination em casa. Só para vos dar um update, para quem viu esse vídeo, as brows estão bué fixe. Bué fixe, ficaram ótimas, não ficaram nada rijas. Claro que eu também pus bué queratina, naquele último passo eu pus queratina à brava e eu acho que é por isso que elas não estão tipo ásperas, rijas e secas. Pá, mas estão ótimas, estão bué maleáveis, estão bué laminadas. Eu hoje não pus gel de sobrancelhas. Ok, que eu já estou maquilhada há bué horas, esqueçam se eu estiver oleosa. Mas eu literalmente só as penteei para cima e dei uns toques com o Precisely My Brow The Benefit e elas estão assim há horas, desde manhã. Portanto, o brow lamination em casa correu muito, muito bem. Vê um chazinho, vou editar um vídeo para vocês verem amanhã e vamos dormir. E amanhã temos então o nosso segundo dia. Na verdade é o terceiro dia de Atenas, porque nós chegámos sexta, mas eu não fiz vlog na sexta, portanto, yeah, para vocês é o oficial segundo dia, mas terceiro dia cá em Atenas, portanto, até amanhã. Bom dia! Estamos aqui então no nosso último dia. O tempo hoje está bem cinzento, enquanto ontem a luz estava perfeita, hoje está cinzento, possivelmente chuvoso. Tira-te um bocadinho mais para lá, está perfeita para um ângulo excelente, está ali ao fundo. Ai, que perfeito este ângulo. Mas o que é? Qual é o senhor a marcar o território? Ai, não! Ai, que horror! Bem, então, dizia, last day, é domingo, já tomámos um pequeno almoço ali, na verdade, naquele sítio que se chama, como é que ele se chama? Veneti Go, é um café italiano, whatever. Pedimos um latte macchiato e uns croissants e whatever, coisas básicas, não é? Pequeno almoço. Não, não, acabamos por ir ao brunch, eu disse só que se calhar íamos ao brunch. Não vamos ao brunch. Pronto, o tempo não está grande cena, dizem que possivelmente poderá chover e eu não trouxe casaco, deixei casaco no hotel. Portanto, vou dar tudo. Mas como não temos imensa coisa para ver, vocês não vão ouvir. Já, yeah, viemos aqui ao Parlamento, vou-vos mostrar. E vamos ver o Estádio Olímpico. E outras coisas que eu já não sei. Já vos mostro. Até já. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Chegamos ao estádio. E nós estávamos aqui a conferenciar quando é que este estádio tinha sido construído. Isto é o estádio dos Jogos Olímpicos, é o Panathinaik. Eu não sei dizer o nome, vou pôr aqui escrito, vou pôr aqui no canto. Estão ali as pessoas dentro a tirar fotos nos, tipo, nos blocos de primeiro, segundo e terceiro lugar, sabem? Este estádio foi construído em 566 a.C. 566, ok. Muito giro. Deve ser a coisa mais antiga que alguma vez vi na minha vida. Acho que nunca tinha visto nada, tipo, datado antes de Cristo, atual. Muito giro. Anda tu também, querida, para a Santini. Ah, genioicos. Genioicos? Que barriguinha! Oh meu Deus, isso foi dinheiro de mim! Passar uma festinha? É assim, se tu me desse patada, está gravado. És querida? És querida? Está na boca. És querida ou não? Não. Não. Oh. Mas és gordinha. Olha. Que barriguinha tão bela! Na pança! Na pança grega! Na pança grega! Oh, oh meu Deus! Na pança grega! Que excitação que eu sou grega! Lindinha! Sabias que os gatos quando têm mais de duas cores, quando são três para a frente, são gatinhos? Ah, não sabia! Chegámos ao quase Lycabettsville,
que é aqui em cima. Pá, eu não sei se vocês repararam ontem quando fomos à Acrópole, via-se tipo assim um monte, tipo um pico assim. Eu vou pôr aqui tipo foto. Esta cena, este pico, este triângulo, é ali que a Betus Hill. Está mesmo aqui em cima, nós chegámos até quase. Só que agora tem que se fazer uma subida, tipo a pique. Era de 300 metros a pique. Sim. E nós comparámos com a Madeira, que se não virem esse vlog, vocês têm que ver esse vlog. Tipo, estupidez humana no seu prime. Foi por aqui. Nós subimos a Madeira toda, a pé, a pique, assim, deste género. Só que a Madeira foi tipo... Era o equivalente ao Burj Khalifa. Yeah, era o equivalente ao Burj Khalifa. Anyway, isto é a metade, para aí. Mas ainda assim não nos está a apetecer, porque aquilo foi infernal. Nós chegámos com um bocado de trauma, eu acho. Portanto, não vamos subir ali cá a Betus Hill. Há um teleférico, não é um teleférico, é um funicular. Que é 7,5€ ida e volta. Pá, mas supostamente o funicular nem sequer tem vista. É tipo no meio de um túnel de betão. Não sei, não estamos muito nem aí, sabem? Vamos matar com o arte que vai chover, portanto, olha, vamos, tipo, a vista daqui é gira também. Posso-vos mostrar o que vejo à minha frente. Na verdade, é tipo a vista da Acrópole, de ontem. Só que do outro lado. Mas se quiserem subir ali com a Betus Hill, tipo, vem normal até aqui, sobe umas escadinhas no meio de uns prédios e depois começa aqui, tipo, a montanha. Eu já vos vou gravar o vídeo para vocês verem. Nós não estamos nem aí. Eu não fui da outra vez também e também não vou agora. Acho que, tipo, já tivemos a experiência da Madeira para a loucura suficiente. Portanto, agora vamos até ao... Siri? Siri. É tipo um bairro. Com certeza Siri. Que não estamos a dizer bem, mas vamos ao Siri. Que eu não me lembro de lá ter ido, portanto eu acho que é bem. Está com arte para chover, já choviscou, mas está a medir. O tempo ontem estava mesmo bom, hoje está shitty. Vamos mostrar o que se vê daqui. Portanto, imaginem, nós aqui não estamos no cimo da montanha, não é? Mas consegue-se perceber mais ou menos o potencial, não é? E ali cá a Betus Hill. Será ali em cima, eu vou ver se vos consigo mostrar. Portanto, isto é o último caminho de estrada normal. Depois temos que entrar aqui num trilho, no meio do monte, para ir até lá acima. Só que lá está, estivemos a avaliar, ainda chegámos até aqui para avaliar a cena, entretanto percebemos que se calhar não estamos muito nessa. Então vamos dar a abort mission. Pronto, estão a ver ali em cima? É aquilo. Portanto, é uma caminhada até ali acima, que é, pronto, o pico dali cá a Betus Hill. Pá, é um bocado, ele diz que são 20 minutos a pique. 300 metros a pique. Estes aqui corajosos fizeram, claramente, mas nós não vamos fazer. Voltámos para a zona de... não sei, a zona principal. É a Catedral Metropolitana de Atenas. De Atenas, pronto, é isto. Muito gira. Muito gira. Vamos dar mais umas voltinhas aqui pelo centro. Entretanto, o voo já está atrasado, para variar. E é isto. Vamos dar umas voltas por aqui. Gira, muito gira. Por acaso. Ah, eu acho que passei aqui da outra vez, nesta praça. Acho que passei por aqui, por esta praça. Yeah, very cute. Vamos buscar mais um S-Roll. O BF está a dar cabo do S-Roll. Muito giro esta Fairy Tale Athens. Fofo. E ali é a tal rua, a tal que eu estava a dizer, que tem o Little Cook agora. Já só estamos literalmente a fazer tempo até ao avião. Mais nada.